Hello, hello aí pessoal, espero que esteja tudo bem com vocês. Peço desculpa de trazer poucos vídeos, mas isto não tem nada, não tem estado nada fácil. Peço desculpa por isso. Espero que esteja tudo bem com vocês. Vamos lá para a nossa carreira aqui no Braga. Vai ser Braga Setúbal. E continuamos em primeiro. Ahá. Com menos pontos, se a gente ganhar, fica a 3 pontos do Benfica. Muito bom, muito bom. Vamos lá ver. Baiano, não está a dizer nada. Tudo lesionado ainda. Desculpa lá. Agora vamos que vamos. Fica mesmo assim. Dia B. E o Arta. Ok. Pessoal, não se esqueçam do like. De visitar o nosso site. De ir lá ver os nossos parceiros. Que eu vou ter que atualizar a lista. Não está atualizada já, mas eu vou ter que atualizar, não sei quando, mas eu vou ter que atualizar. Isto não é. Vamos precisar tomar conta disto tudo. Não é fácil. Mas vamos que vamos. E vamos nós. Isso, passa lá para a frente. Boa, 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 vai buscar. Ai, aposto! Ih, epá, aposto! Aposto, agora não te safas! Faz essa para cabeçada, pá! Olha aí, olha aí, pá! Olha aí! Isso, isso! Isso, isso! Olha só dentro! Está fácil! Não está fácil! Este aqui vai ter que ser ganho. Boa. Vamos ver ainda por cima. Ah, começa mal logo os lesionados, pá. Mais os lesionados, pá. Anda lá, pá. Ah, não, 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 tá de bola, pá. Ui, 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 ui. Tá fácil. Não está fácil. Estamos ali. Ainda vai apanhar. Ai, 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 que daqui é perigoso, meu raio. Vai, vai, o jogador que entrou passou. Ah, meu Deus. Passo de morte, Abi. Estás muito perdoário hoje. Estás muito perdoário. Já vi isto melhor. Já vi isto melhor, pessoal. Já vi isto melhor. Ah. Anda, pá. Epá. Não, não, não. Ai, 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 ai. Estão com a mija toda os gajos, mano. Foda-se. Estão com a mija toda, pá. Estão com a mija toda, hein? Vocês vão ver como é. Estão na parte demolidora de Braga. Vocês vão ver como é que é, esperam lá. Vocês vão ver como é. Passa lá para mim, passa lá. Toma, vai ficar 1-0 de AB. 46 minutos. Como é que é para aprender? Brincar comigo, ok? Mesmo no cantinho ali, vai ficar. Brinquemos, ok? Brinquemos. Ah, vamos ver. Vamos ver como é que elas te mordem. Vamos ver como é que elas te mordem. Ah, tira a bola de lepa. Isso. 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 Não. Era. Era lindo, era lindo. Ai, ai.
Para que eu falhasse aquela defesa. Estou tramado com estes gajos. Aproveitem o empate, a derrota deles, pá, para ganhar o jogo, pá. Uau, vai chegar. Ah, brincar comigo, o que é? Não. Brinquemos, ok. Olha, olha. Papagaio. A ver como é que é. Diabia. Vai acabar de mamar mais uma. Pera lá. Era lindo. Olha aí. Ah, sim. Esse, Diabia. Esse. Ah! Opa! Ué. O penalti. Golo! Sei passo. Guarda-redes para um lado, bola para o outro. Muito bem marcado. A besta. Toma. Hehe. 3-1 para o Braga. Senta-me. Deus não joga nada. É essa merda, pá. Vocês não jogam nada, pá. Eu sou o maior. Ah. Ou não? Ali a bola. Mete aí a brincar, neto. Mas lá para frente. Isso, vai chegar. Jesus, que estes gajos têm uma sorte. Que bom, já. À frente, isso. Esse, Diabi, isso. Ah, meu Deus, pá. Cabeça torta, meu. Cabeça torta. Era um gol certinho esse. Vai ter que marcar. Era o claro do caneco, é? Mas ao claro, pô, Nix. Não vai ser nada fácil este jogo. Bora. 3-2, Jesus! Ai que isto vai ser sofrimento até ao fim. Sofrimento até ao fim, anda, apanha a bola! Já cá canta a vitória! Já cá canta! Toma! 2-1! Vai buscar! Vai ser marmelos! Cagando ao jogo de futebol aqui! Aqui no estado da Pedreira! Uma vitória monumental! Ai! Que mais ao claro! Claro! Grande jogo! É grande jogo de futebol, olha isto! O gajo ainda marcou 4-3, pô! Impressionante! Deixa eu ver o jogo! Já vi 3, claro 3! Jesus! 15-10, 11-7! Muito bom jogo, hein? Gostei deste jogo! E estamos a 3 do líder. E estamos a 3 à frente do Benfica. Boa. Muito bem. Muito bem, vamos sair. Vamos gravar. Já está, fizemos aqui o nosso grande jogo aqui. Já estamos quase a terminar o campeonato. Deixa eu ver quantos... Ainda falta. Ainda falta. Agora vai ser. Vamos à casa. Vamos a Lisboa Bolonenses. E depois vamos ao Estádio da Luz. Jesus, isso é que vai ser o jogo. O jogo do campeonato. Bem, sim, para trás é bom. Depois não vamos ter que jogar com o Sporting. Vai ser um campeonato tremendo. Olha, espero bem que vocês tenham gostado do vídeo. Espero que esteja tudo bem com vocês todos. Já sabem, dar um likezinho. Subscrever o canal, partilhe o vídeo com os vossos amigos, se acharem que vale a pena. Se não acharem, não partilhem. Já sabem. Beijinhos e abraços. Fui!